Olha a neblina que tá a cidade. Meia noite. Nevoeiro, aliás, a noite toda. Agora diminuiu um pouco o nevoeiro, mas estava um frio, ainda está. Está uns 3 abaixo de zero, 2. Olha como a cidade está, toda na neblina. Olha lá. Legal. Que hotel. Pousadazinha Salles, que também é dela, da proprietária. Olha, meu cão, meu amiguinho. Aí, Lapadog. E aí, cara? Ele tá esperando o carro. Qualquer carro que passa, ele vai atrás. Eu gosto disso. Acabei de acordar. Tomei só um cafezinho. Mas vamos até a praça, só para dar uma sacada lá como é que fica a paisagem. Tá muito frio, aí gelado. Pedra de gelo. Vamos ver lá na frente. Vamos no tempo real. Céu completamente encoberto. Ontem não fez tanto frio. Ontem estávamos 4, 5. Mas hoje tá foda. Acho que vai abaixo agora. Talvez depois suba. Talvez não, com certeza. Olha pro lado lá. Depois eu vou mostrar aqui. Bem forte, né? Tava mais madrugada, se via nada. Vou pra lá.
também. São 7 horas da manhã. Agora, 7:01. Olha, que legal. Olha o céu. Nublado. Céu completamente. Névoa muito forte. Esse banquinho aqui que eu gosto de ficar, tem muitos ao redor do canteiro. Essa avenida tem uns 3, 4 quilômetros. Eu já rodei ela toda. Ali a rua do hotel. Pois é, é isso aí. É esse nevoeiro. Ficou? Não tá tão forte como tava. Eu acordei 2 horas da manhã pra ir ao banheiro. Não via nada. Abri a janela e olhei e não acreditei. Mas é isso. Lapa, dia 15. 15 de junho. 7:05 da manhã. Ele não tá funcionando. Acho que ele tá pra gravar aqui. Tá pra gravar? Tá. Ele tá pra gravar. É. Tá pra gravar. Lá embaixo tá. Tá Lapa. Estamos no topo da montanha que eu tive ontem aqui. Dá pra ver alguma coisa? Olha só. Incrível, né? Temperatura agora menos 4. Frio pra cacete. São 7:30 da manhã. Ali é Lapa. É Lapa de nevoeiro. Não dá pra ver nada, né? Dá pra ver nada. Nada. Parece só das nuvens, né? A temperatura deve baixar muito ainda, não? Ou não? Você acha que vai baixar mais um pouco ainda. Quando esse nevoeiro passar, quando talvez. Passar o nevoeiro, ele abaixa mais um pouco. Sempre tem nevoeiro aqui no inverno? Sempre tem. Ali embaixo, por incrível que pareça, fica uma cidade. E é a cidade de Lapa. E eu tô aqui, ó, pra mostrar pra vocês. Aqui é frio, hein? Isso é Brasil. Não é Europa. É frio pra caramba. Andei isso aqui ontem. Tava frio, mas tinha uma visão ampla, geral, né? Agora tá. Tá brabo o negócio, compadre. Ali, ó. Olha pro lado de lá, a antena. Dá pra perceber uma antena de transmissora de celular. Fica no topo da montanha. Ali, ó. Que beleza, hein? Bom, pra quem gosta, né? Vamos ver o lado de cá. Deixa eu ver esse lado aqui. Olha lá. A mata lá. A floresta. Tudo encoberto. Completamente encoberto. Vou descer aqui. Olha. Olha só. Isso é frio. Realmente. Estamos a 60 quilômetros da divisa com Santa Catarina, sul do Paraná. É a região dos Campos Gerais, a cidade de Lapa, cidade histórica, né?
Tem muita história interessante, né? Os tropeiros que vinham do Rio Grande rumo à capital no tempo do Império, capital na época Rio de Janeiro, sempre passavam por aqui, era rota obrigatória, teve muita batalha, batalhas dos revolucionários gaúchos, foram derrotados aqui em Palmas e o Império foi consolidado como domínio português. Antes não fosse, né? Pois é. É isso aí. Espero que vocês estejam curtindo a cidade lá. A cidade lá embaixo. Ok? É isso aí. Gostaram? Ali. Hã? Um abraço a todos. Saudade da minha terra aí, mas é bom aqui, sou uma lapa de doido mesmo, gosto disso, olha lá aquela mata lá, vou mostrar aqui, tá vendo? Tem uma mata aqui atrás de mim, aqui tem uma casa, aqui é um mirante, dá pra ver um mirante, para o turista chegar e olhar, estamos no topo da montanha, aproximadamente 1.400 metros, 1.350, por aí. E Lapa já fica a 900 metros, além do nível, acima do nível do mar. Aqui é mais alto ainda. Eu peguei um táxi e vim aqui bem cedo. Ok? Falou. Um abraço.